O Bora de Bike está chegando para comemorar o aniversário de Goiânia. Então aproveite e venha pedalar com a gente. Dia 20 de outubro, com saída às 8h30 do estacionamento do Hiper Moreira, no setor Coimbra. Faça já sua inscrição grátis pelo site www.boradebike.com.br. Os primeiros 1.500 inscritos ganham um kit com camiseta, squeeze e mochila. São cerca de 14 quilômetros em uma manhã de muita diversão para toda a família. Esperamos por você! Realização Record TV Goiás. Oferecimento: pensou em pedalar? Pensou Fernando Bicicletas, o seu bike shop em Goiânia. Hiper Moreira, gente da gente, 100% goiano. Unimed Goiânia, cuidar de você, esse é o plano. Apoio, Prefeitura de Goiânia, juntos fazemos melhor.